A Câmara de São José do Rio Preto realiza a 31ª sessão ordinária do ano na próxima terça-feira, a partir das 3 horas da tarde. 10 itens estão na pauta. Entre eles está o projeto de lei complementar do vereador Bruno Moura, em segunda discussão, que dispõe sobre o limite de decibéis para a buzina do trem no perímetro urbano de São José do Rio Preto. Projeto de lei complementar do vereador Elso Drigo Filho, também em segunda discussão, dispõe sobre o Centro Integrado de Educação, Ciência e Cultura. Três projetos de lei do Poder Executivo serão votados nesta sessão. Os vereadores votam o mérito da proposta que corrige escrita do nome da rua Hitler Fett. Também em primeira discussão será votado o projeto para abertura de crédito adicional especial ao orçamento fiscal do município no valor de R$ 1.250.000. Ainda nesta sessão, os vereadores analisam proposta de Renato Pupo em segunda discussão, que visa aumentar o rigor das normas preventivas e dar mais eficácia ao combate de festas e eventos clandestinos que provocam aglomerações de pessoas durante a pandemia. Será analisado o mérito da proposta de Pedro Roberto, que obriga a divulgação de dados da execução de contratos de terceirização de mão de obra firmados por todos os órgãos e entidades públicas municipais em seus respectivos sites oficiais. Também na pauta, projeto de lei do vereador Elso Drigo Filho inclui a parada do orgulho LGBTQIA+ no calendário oficial do município. A vereadora Cláudia de Júlia apresenta dois projetos que serão votados na legalidade durante a sessão. Projeto de lei que dispõe sobre a obrigação do uso de coleira em ruas ou locais de acesso público de animais domésticos e projeto de resolução que institui o título Empresa Amiga dos Animais em São José do Rio Preto. A sessão, como eu disse, tem início às 3 horas da tarde com transmissão ao vivo pela TV Câmara, o canal do Legislativo.